Beleza, agora é o seguinte, né? Agora há pouco lá na matéria você falou que o técnico Rodrigo Santana do Coritiba, ele tá de volta, se recuperou da Covid. Agora, contra o Flamengo, o Coritiba tem mais jogadores recuperados ou não? Tem sim, Mauro. O Coritiba, apesar de poucos dias de treinamento, né, para alguns jogadores que recuperaram depois de terem cumprido o isolamento por conta da Covid-19, né, o Nathan Silva, que é opção ali tanto para a zaga como para o setor de marcação no meio de campo, o volante Matheus Bueno, também o volante Galdesani, eles estão aptos aí para ficar à disposição, mas é claro que o condicionamento físico talvez não seja o ideal, porque treinaram poucos dias desde a volta após o isolamento. E até por necessidade do time, a tendência é que o Matheus Galdesani seja titular nesse jogo aí de amanhã contra o Flamengo no Maracanã, onde o Coxa busca o resultado para sair da zona de rebaixamento. Como a gente viu ali mais cedo na reportagem, o técnico Rodrigo Santana cumpriu o isolamento, esse está completamente liberado e volta a comandar o time à beira do campo. Na tela, provável escalação do Coritiba para enfrentar o Flamengo. Wilson, Maílton, Rodolfo, Filemão, Sabino e William Matheus, Matheus Salles, Matheus Galdesani, Matheus Oliveira, Neilton, Robson e Giovani Augusto. O Flamengo recebe o Coxa amanhã, 19h, no Maracanã, no Rio de Janeiro. Mauro Miller. Beleza, obrigado pelas informações. Robson de Lázaro, o cara que sabe tudo e passa pra gente aqui.